não tem problema, não tem o menor problema de desafinar, de errar, de não sei o quê. A vulnerabilidade é uma coisa que eu estou falando agora, indo para os 42 anos de idade, estou paz e alegria, uma corrente de união, são propriedades do ser humano em extinção. São propriedades do ser humano em extinção. Ponte agora mesmo, escute a voz silenciosa do seu coração. Liga o seu cajado e salve agora toda a multidão. Liga seu cajado e salve agora toda a multidão. Vai, gente. Mesma coisa, ó, aqui, ó. Não tem problema, não tem o menor problema de desafinar, de errar, de não sei o quê. A vulnerabilidade é uma coisa que eu estou falando agora, indo para os 42 anos de idade, estou aprendendo a cada dia mais com a grande existência que viver do tamanho de cada um. Viver tem o tamanho de cada pessoa. Mas é muito maior se a pessoa souber quem é, como é que funciona a banda no mundo. Senão, viver se torna do tamanho de uma lesma, do que é para uma lesma. A começar peludos, com essa vulnerabilidade que a gente perdeu lá faz anos. Esse tipo de comunicação de internet que nós fazemos hoje é necessário de um lado e completamente ridículo do outro, porque estamos criando pessoas muito mimadas e muito infantis numa sociedade que precisa, que não precisa disso. A gente precisa aprender que um dia cada um vai ter um caixão. Então, pelo amor de Deus, vamos parar de frescura. Fala dos sentimentos, fala da vulnerabilidade, se errar, faz um bastidor, faz uma coisa, mas não deixa isso morrer. Não deixa que isso ultrapassou gerações, meu amor. Eu acho que os antepassados nossos devem estar olhando para a gente e dizendo que coisa, que mundo, meu Deus. Tudo bem, o mundo evolui, mas devem olhar para as pessoas e talvez dizerem coisas do tipo: poxa, por que eles não olham para uma coisa tão importante que é a vulnerabilidade, que abre, cura a coisa? Então, vamos lá. Aliás, eu quero agradecer demais. Eu vou tocar mais uma vez essa música Humano em Extinção, que é uma música belíssima. Vamos lá. Paz e alegria, uma corrente de união, são propriedades do ser humano em extinção. São propriedades do ser humano em extinção. Volte agora mesmo, escute a voz silenciosa do seu coração. Pega o seu cajado, salve agora toda multidão. Erga seu cajado e salve agora toda multidão. Olha isso. Lele, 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 lele. Mais bonito é a gente errar com consciência, como eu troquei o acorde aqui no final, mas ao mesmo tempo, meu amor, isso faz parte, sabe por quê? Aliás, André Repiso, quero muito agradecer a esse gênio, a esse maravilhoso do piano que está me iniciando nessa coisa aqui, muito bonita, muito importante para mim, para o canto. Eu sou um cantor, estou começando no canto, e canto já.
Agora, instrumento físico, não. Instrumento físico eu tenho duas grandes alegrias, que é Mateus, José, com as minhas harmonias, e o André apareceu por luz divina e está me fazendo tocar o que vocês acabaram de ouvir aqui, os primeiros acordes de Humano em Extinção, que é uma grande música do meu primeiro disco, uma grande música que é divina. Então, a minha enorme gratidão, André Rebezo, querido. Que você brilhe cada vez mais, que você prospere cada vez mais com o seu curso de piano, com o que você estiver fazendo. É isso, gente. Vamos vibrar na vulnerabilidade. Ela pode curar, pode.